tive nada que pudesse ser meu. Meu pai devia muito, mas apenas morreu. Agora quem tem que dar o valor sou eu. Então vamos trabalhar, pocheta. Caço demônios pra Yakuza eu pagar. Até que um dia só tentaram me matar. Hoje dia morto jogado. Disse que um desejo meu vai realizar. Meu sonho, eu vou alcançar. Jason, não vou deixar ninguém me controlar. Jason, hoje eu fiz um trato e por isso eu vou viver. Ao som da potência, já não tem pra onde correr. Uma porta fechada, isso não vai me dar. Virou possesso do pistola e morreu. Quem matou meu melhor amigo fui eu. De verdade eu não queria mais ter que pensar. Makima, meu desejo é seu cachorro eu me tornar. Então abre a porta pra mim. Correspondido no final. Ela sentia pelo cheiro, mas ninguém ela vê. Foi assim que eu a venci, ela não me viu chegar. E no fim o que importava pra ela era o Chainsaw Man.